Bom dia, turma, tudo bem com vocês? Gerante JM Car Service. Vamos para mais um videozinho aí. Obrigado aos inscritos no canal, tá acompanhando nosso trabalho. Não falo, né? Bom ficar gravando e dirigindo, né? É com uma tranquilo, certa prudência aí, vamos indo. Estamos a bordo aqui de mais um Honda Fit. Nosso amigo Fran. Obrigado, Fran. É conhecido nosso antigo, rapaz. E acabou achando nós aqui pelo canal, acredita? Ele mora em outro bairro, mudou de Campinas, né? Foi embora pra uma outra cidade aí. E tem um Honda Fit 2011, carrinho íntegro aí. E procurando um barulhinho, fez alguma troca dos amortecedores do carro dele. E por fim, não se incomodar ele por uma internet achou nosso canal lá. Eu falei, poxa rapaz, eu tô sofrendo aqui e encontrei você. Obrigado, Fran, até mais. Então, amigos do canal, esse carro tá com aquele barulhinho crônico do Honda Fit, né, na suspensão ali na parte frontal. Aquele barulhinho que faz no pé, né? Quando você pega a rua, tu botou aqui uns 40 por hora na avenida aqui, tem uns remendos aqui, mas você não escuta, é bem sutil o barulho. Mas quando você tá devagarzinho a 20 por hora, 30 por hora, você faz uma dirigir, virar o carro pra direita ou pra esquerda, se tiver remendo, você escuta bem o barulho no pé. Se fosse uma beleta solta ali, ó, aquelas buchinhas mancal, né? Porém, depois o amortecedor morrói, amortecedor bom, e o barulho persiste, tá? Então nós vamos chegar na oficina ali, vim devagarzinho com ele aqui pra trazer o carro, é próximo aqui da oficina. Então nós vamos tá dando aquela atenção, valeu? Chegar lá, nós vamos erguer e vamos fazer o diagnóstico certinho que preciso. Vamos ver como é que vai sair mais um resultado aí. Passar aqui. A gente faz uns testes aqui nessa rua. Essa rua aqui remendo não falta, né? Olha lá, já começou a ouvir barulho, ó. Não sei se deu pra ouvir aí. Ó. Você ouve bem um barulho aqui no pé assim, nessa região aqui do pé. E se estiver andando devagarzinho, no calcanhar do pé que você tá dirigindo aqui, ó, você sente uma batidinha no pé, olha lá. Mas é isso aí, turma. Chegando na oficina, a gente já ergue o carro, vamos fazer o diagnóstico certinho e dar seguimento. Valeu? Obrigado inscrito no canal, quem tá acompanhando nosso trabalho, os amigos aí, né? Tá vendo que o canal tá crescendo dia a dia aí. Graças a Deus é por causa de vocês que acompanham nosso trabalho aí, assistem nossos vídeos, né? Deixem seus comentários. A intenção nossa é ajudar, né? A gente não tem aquela dicção perfeita, como eu sempre falo. Por isso tem algumas dicas que a gente fala aí e acaba não ajudando muito. Mas na medida do possível, né? Quem procura acha, né? Quem busca encontra e vamos que vamos. Estamos de volta aqui nas Amoreiras. Pertinho aqui, ó. Os amigos já conhecem o canal, já viu outro vídeo, passando aqui, perto da estátua aqui da Liberdade, né? Aqui ela nas Amoreiras, essa avenida aqui é Rodrigues, tá? Aqui, ó, tá a estátua aqui do shopping Avan. Fica aqui à direita. Nós estamos logo à frente aí, depois dessa placa do Extra. Passou o Extra aqui, a primeira direita, pode ser até o final. No final da direita aqui, você pode pegar a esquerda e você vai sair na porta da oficina, tá? Eu faço umas viravoltinhas pra poder estar acostumado já com o caminho, né? Mas pra quem não conhece, tem um McDonald's aqui, ó. Tem um semáforo aqui na frente. Um semáforo de primeira direita. Ele vai estar bem próximo da oficina aqui, ó. Escolinha de futebol aqui. Nessa pandemia aí, né, rapaz? Mas que voltou alguns lugares aí 100%. Tem que manter o cuidado, né? Não é fácil não. Ainda assim tá tendo notícia direta aí que pessoas entrando em óbito e tal. Vamos fazendo essa parte, né? Pedir a Deus aí que Deus conforte a família aí dos que perderam os entes queridos, né? Não é fácil, mas também tivemos perca bem próximo. Não é fácil não. Clientes mesmo aqui próximo da oficina. Ó, aqui eu viro sempre a primeira aqui, ó, antes. Mas se for até o final ali, acaba a rua, você vira a esquerda também. Vai dar da mesma forma. Aqui vou descer de volta. Mas se descendo lá não tem problema. Se você vai sair no final da rua, é só você virar. Vai sair aqui, ó. A oficina tá aqui, ó.
esquerda aqui. Oficina aí. Tá tendo uns pais de serviço já aí esperando. Mas vamos que vamos, turma. A continuidade aqui no Honda Fit do nosso amigo Fran. Turma, pra você poder fazer uma avaliação perfeita aí numa suspensão, às vezes você pega aqui na mão aqui, ó, tudo montado, você não consegue ver folga nenhuma, tá? Não tinha folga nenhuma nesse carro. E eu falei com ele, vamos avaliar, porque ele já trocou o amortecedor, trocou algumas coisas, tá? E não achou nada. E para condenar a bucha mancal que vai aqui, ó, que é o procedimento que a gente solta? Soltar as bieletas, que vai aqui, ó, solta. A bieleta dele, olhando assim, visivelmente, ela não tem folga e tá macia para girar, tá? Ele veio para trocar as bieletas e a buchinha, mas porém, se não tá ruim, nós não vamos condenar nada, tá? Buchinha aqui, ó, você vê que tá justinha, não tem folga. Os dois lados tá solto, ó. Solta a parte de cima, bieletinha também, ó, justinha. Você vê que ela roda suave, sem ficar ringindo nada, sabe? E ó, você vê que você puxa ela, separa ela, ela fica, ó. Tá vendo? Quando você puxa ela, ela fica. Quando ela tá com folga, você solta ela, ela cai pra frente, tá? E a bucha aqui da mesma forma, tá? O que acontece? Você olha aqui na bucha, se você forçar pra cima, você vê que ele vai, ó, com pressão e volta pra baixo. Pra baixo também você solta, ele volta pra cima. Tá vendo? Então olhando aqui, ó, você vê que a bucha tá trabalhando perfeitamente e tá macia. Vamos pra de cá? Aqui, ó. Vamos lá. Ó, você olha a bucha aí. Tem um pouco de sujeira, mas ela tá macia, tá? Você puxa, ó, você solta. Você vê que a borracha vai junto, ó. Então não tem folga nenhuma e tá macia. Então o problema aqui não é na bucha e nem na bieleta, tá? Um barulho que faz no pé, não sei se você chegou a ver no vídeo anterior aí. Mas porém, ó, você solta o bracinho axial aqui, ó. Ó. Tá vendo? E não tem folga aqui. Porém, você mexe na mão aqui, ó. Você olhando, você não vê defeito, né? Quer ver, ó? Ó, você mexer aqui, você vê que dá um tranco, ó. Ó. Ele dá um tranco, ó. Você vai pra trás lá e fica firme. No meio, ó, da folga aqui, ó. Terminal de direção, ó. Você puxa pra trás tudo e ele fica firme. Aí no centro, ó, fica dando soco. Quer dizer, tem um vazio aqui. No caso, terminal de direção. E uma coisa que ele fez aqui nesse carro, o mecânico não pode fazer, por exemplo, você tirou isso aqui para trocar, não é? Amortecedor. No mínimo, isso aqui é de praxe, tem que trocar o amortecedor e trocar os kits superior. Manteve os kits antigos, tá? E o teste na mão aqui, aquele teste que eu já expliquei para vocês, que põe a mão na parte superior do amortecedor lá em cima, na haste, abre a parte de cima aqui, ó. Abre aí, até mesmo dá para ver o amortecedor lá dentro. Olha lá. Olha lá. Aí você põe a mão lá em cima, na parte superior, com o carro no chão, e você balança a frente do carro aqui assim, ó, forçando para baixo e para cima. Você sente na mão a batida do amortecedor lá em cima. Mas não é amortecedor ruim, é os kits superior. Nós vamos trocar os kits superior desse carro e trocar a barra axial do lado direito aqui. Creio que vai resolver mais um problema aí. Valeu? Me fala o que eu falo, cada caso é um caso. A gente posta os vídeos, né? Ah, o meu também é barra. Não, se tiver que trocar, a gente vai trocar. Se não tiver problema, mas não tem porquê de cobrar uma coisa do cliente que não tem defeito. Então vamos achar o defeito e vamos ver se não consegue sanar o problema. Aqui de cara, você vê aqui, ó. Você percebe na mão, ó, tá vendo? Ele dá um vazio, ó. Você sente o soco, ó. Olha lá. Terminal de direção, barrinha que do lado direito. Do lado lá já foi trocada para ver que é nova. A bireta tá firme. Então vamos desmontar aqui e seguir com o diagnóstico. Acabei de desmontar aqui os amortecedores. Não sei se ele confundiu. Ele pôs o amortecedor Monroy. Esse aqui é o KYB, né? O Caiaba, né? O amortecedor realmente é novo. Tá justinho, firme, tá? Mas você vê, ó, manteram as coifas antigas. Rolamento aqui, ó, velho, antigo. Tanto é que você põe ele aqui, ó. Vendo? Você percebe, além de estar tá solto aqui, mas você sente a folga aqui. Se consigo pôr pra vocês verem aqui, ó. Ele tá com folga no rolamento. Tá encostado. Você percebe folga no rolamento, tá vendo? Dentro da haste dele. E isso aqui, ó, foi posto um coxinho, só o coxinho superior, tá? Você vê que ele tá alto aqui, ó, não tá tão baixo. Porém, não tem marca, não tem nada nele. Vai ter posto uma marquinha bem fuleira, né? Não tem marca nenhuma nele. Tanto é que ele tá solto aqui, ó. Olha lá. Você põe aqui, ó. Olha lá. Vendo? Além de dar barulho, ó, a folga que fica. Não dá firmeza, tá vendo? Isso aqui você pega a rua de remendo, como não prensa aqui, ó.
e folgado também no centro do rolamento, ó. Folga, ele acaba batendo também, dá barulho, também de barulho para a carroceria do carro. Então já estamos na hora de almoço, esperando chegar as peças, já pedimos lá. Vai pôr da Axis, né? Que é um mais custo-benefício aí, um material de qualidade. Vamos estar trocando os kits dos dois lados, o lado também tá arrancado, ó, a veia. Tá vendo? Tá vendo o mesmo kit. Você vê que a coxinha foi trocada, mas a folga do mesmo jeito. Beleza, turma? Então vamos chegando, vai fazer a montagem, limpeza certinho, trocar a barra axial e terminar a direção do lado do passageiro. Do lado esquerdo foi trocado. E né, segue aí. Os kits de batente, tá? Da Axios. Batentinho, guarda-pó, rolamento. Tá? Rolamentinho. Top vendo os kits. Deixa eu ver a marca que ele é aqui. Tem um amigo que acompanha o canal aí, fizeram um kit original, né? Sai nos Honda. Vem nesse kit Axios também. É isso mesmo, ó. PSB Roll. Esse aqui é uma ferramenta que sai na linha original de montagem, tá? Top, top. Aí vem justinho. E pra você ver a diferença aqui na batente original, né? No caso da de posição. Olha o que tá aqui, ó. Colocaram um batentinho de outro carro. Já tá vendo o tamanho dele diferente, ó. Tem esse encaixe aqui, ó, que encaixa na parte superior aqui, para poder fazer a trava, né? Vamos sacar aqui, ó, para vocês verem. A gente põe aqui, ó. Vem com o guarda-pozinho. Aqui para não ficar, olha lá, ele encaixa, ó, e fica na parte superior. Você solta ele e sobe. Mas você vem com o chapéuzinho, já tá tudo lavadinho, tá? Põe ele aqui. Aí, já encaixou. Servicinho padrão. Um jeitinho você vai lá, você põe aqui na mola. Tem um lado de encaixe, tá? Vamos ver aqui, ó. Tem um lado do encaixe aqui. Você não tá na hora de fazer aquela organização, né? Semana inteira batidão. Não dá daquele tempo, né? Ó, você vai rodando aqui, ele vai encaixando, ó. Tem um lado do batente aqui, ó. Ó, vai encaixando. Olha lá, encaixa aqui, ó. Tá vendo? Da batente aqui. O batente aqui é a posição exata. Vou sair fora. Vê que tá aqui, ó. Só encaixar. Vou pôr aqui. Olha lá, já saiu em cima. Aqui na mola também tem um lugar aqui, ó. Esse quadradinho. Vou dar um ar aqui. Tem um quadrado na mola aqui, ó. Que ele encaixa exatamente no lugar exato. Aqui, ó. Esse pico aqui, ó. Direcionado para esse buraco aqui, ó. Tá? Olha lá. Pois aqui tá no local exato. Vamos fazer a montagem. Já montada aqui as torres, tá? Depois eu baixava, vou torquear a parte de cima. Como você ver, ó, barrinha axial já trocada. Vou mudar a câmera aqui. Tá vendo, ó? Ela é rígida. Onde você leva, fica, né? Então quando ela tá, por mais mole que seja, você puxa ela, você deixa ela no local, ela tem que parar. Quando você ergue aqui, solta, ela cai igual tava ali, tá? Ela vai provocar impacto e vai dar barulho aqui no pé da caixa. E automaticamente o suporte da caixa de direção é aqui, ó. Logo aqui, daqui pra lá tá o pé da gente. Você vai sentir o impacto aqui, ó, que é preso no nosso alho, né? Então você vai sentir um impacto ali, ó. Vai bater aqui, ó. Você vai sentir na região dos seus pés ali um barulho batendo, beleza? Então, o terminal também tá aqui, da driver. Linha original benzeno, de reposição, é top de linha. É só montar agora a capinha, pôr o terminal, corrigir a geometria. A gente já volta aí. Turma, belezinha? Finalizado aqui o carro, Honda Fit do nosso amigo Fran. Passar para vocês uma dica a respeito com tanto o mecânico, a gente já sabe, mas você que é dono do seu carro, quer ver se o barulho é embaixo ou é em cima, tá? Vou dar uma dica top para você, tá vendo aqui, ó? Chega aqui. Você olhando aqui, ó, lá dentro lá. Tá vendo o amortecedor lá, né? Espino do amortecedor aqui, ó. Espino do amortecedor, você põe na mão aqui em cima, sobre ele, assim, ó. Tentar pegar ali, ó. Tá vendo aí, ó. Tá vendo? Você põe o dedo lá em cima dele aqui, ó. Olha lá, você apoia aqui. Pode afastar agora. Aqui, quando a mão você tenta balançar o carro. Entendeu? Fazendo isso aqui, você vai sentir o impacto aqui no seu dedo, tá? Você vai sentir o impacto lá no seu dedo. Se for o coxinho do amortecedor estourado, essa parte superior ali, o rolamento. Como você faz esse balanço aqui, ó. Você sente ele dando impacto aqui na sua mão. E ambos os lados, tá vendo? Do lado de cá da mesma forma. Você tira essa capinha aqui, ó. Tá vendo? Vai a capinha. Você saca essa capinha fora. Você vai encontrar o amortecedor lá em fundo. Tá vendo? Olha lá, o ponto dele. Você põe a ponta do dedo lá em cima. Só não precisa pôr a mão inteira, só a ponta do dedo você consegue sentir. E com a outra mão você balança o carro.
Aqui agora tá tudo rígido, justinho, você não sente impacto nenhum na mão. Quer dizer que foi resolvido o problema. Foi resolvido o problema aqui das partes superior dos amortecedores. Foi trocado os kits dos dois lados, bieleta, não precisou ser trocado. Trocou a barra axial e o terminal de direção. Valeu? Vamos acabar de finalizar aqui, fazer a limpeza, torquear as rodas e tomar um carrinho finalizado. Até a próxima, um abraço.